caneta na mão. Agora no seu rádio é hora da receita do dia. Que delícia! Receita do dia. Então vamos lá com a nossa receita do dia. Hoje vou ensinar a fazer polenta puxa-puxa de micro-ondas. Que delícia! Olha, essa receita vai dar para 4 a 6 porções, tá bom? E é super simples. Então papel e caneta na mão que eu já começo falando sobre os ingredientes. Eu vou precisar que você tenha uma colher de sopa de azeite de oliva, 3 dentes de alho picadinho, 4 colheres de sopa cheias de fubá, 6 xícaras de chá de água, dá 1,2 litros. 1/4 de xícara de chá de vinho branco ou substitua por água, tá bom? Sal e nozes moscada ralada. 200 gramas de queijo Gruyère ralado no rala grosso, tá bom? E 200 gramas de queijo Minas padrão ralado no rala grosso. Vamos então ao modo de preparo? Super simples. Em um refratário que possa ir ao micro-ondas, você vai adicionar o azeite e o alho e vai levar ao forno sempre em potência alta por 2 minutos. Levou? Beleza. Depois você vai acrescentar o fubá, a água, o vinho, o sal e a noz moscadas a gosto, misturando tudo. Misturou. Passa aí pro refratário que você colocou, o alho e o azeite. Vai cobrir com um plástico filme próprio para micro-ondas e levar por 8 minutos. Só isso, gente. Segredo nenhum. Aí a nossa receita do dia é receitinha fácil de polenta puxa-puxa no micro-ondas. Eu fico por aqui e volto na próxima edição com mais receitas para você. O nosso muito obrigado e até a próxima. Tchau, tchau. Você ouviu mais uma receita do dia. Na próxima edição tem Receita do Dia. Deixa seu like, se inscreva e ative as notificações. Até a próxima.